rapaziada. Chegamos agora aqui no Garanhuns, a terra da coxinha humana. Eu não sei se vocês lembram, aí, uns anos atrás eu era pivete, né? Tinha um casal aí meio maluco, meio diabrado. Esse casal fazia coxinha com carne de gente. Eu não sei se vocês ficaram... Quem é do tempo aí mais antigo lembra, né? No tempo eu era pivete, eu era apenas um menino. Mas eu lembro. Quem é daqui da região de Garanhuns sabe também dessa história, né? Eu não sei nem quantos anos tem isso aí, eu sei que eu lembro. Freia, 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 corujinha. Mas é isso aí. Estamos passando aqui a cidade de Garanhuns, né? Fazia tempo que eu não passava aqui. Fazia muito tempo mesmo. Depois de Garanhuns aqui a gente vai pegar sentido Recife ali, vai passar Caruaru, São Caetano e arrochar o carro. Tá faltando aqui, tá marcando aqui no GPS aqui 343 km pra João Pessoa, né? Tá marcando isso aqui. Acho que até de noite a gente tá lá, de noitezinha. É domingão, tudo fechado, né? O comércio todo fechado. Por isso que tá sem movimento a rodovia e o comércio também tá parado, porque hoje é domingo, né? Tá tudo fechado. Aí, rapaziada, será que tem alguém aí do canal de Garanhuns? Tô passando aqui na sua cidade. Tô passando na sua cidade. Eu não sei se vocês estão percebendo, mas eu tô com uma voz um pouco diferente. Mas é porque eu tô com a garganta doendo, né? A garganta inflamada. Esfria, esquenta, esfria, esquenta. Mudança de clima, aí entra dentro do carro, ar-condicionado, aí desce um calor doido, aí pronto, aí acaba com o cara. Por isso que eu tô com uma voz meia ruim, né? Meia ruim. Aí vamos lá, olha as placas aí, ó. Caruaru, Recife. Tava em busca do Caruaru. E as ambulâncias vão louca ali, viu? Ó, o filho da mãe. Bota. Só podia ser uma mulher mesmo. Bota o bico do carro todinho em cima da pista. Ah, pra lá, moça. Tem uma mulher excelente no trânsito, assim como também tem homem excelente no trânsito. Mas também eu vou dizer, viu? Tem uma mulher grosseira e tem uns homens grosseiros, viu? Tem uns homens que vamos respeitar, viu? É ambas as partes, não tem pra onde correr. A mulher numa curva botar o bico do carro todo em cima da faixa, velho. Pelo amor de Jesus, viu? Pelo amor de Jesus. Não tem consciência, meu povo.
pista. Fiscalização eletrônica, 60 por hora. Massa, viu?
aí, Deus, daqui um dia vamos ver ele aí no carrão novo. Fé em Jesus. O ruim dessa BR aqui, ó, é só esses remendação aqui, essas remendaiadas. É isso aí, galera, estamos aqui perto de Recife já, juntamente Heraldo do Caruaru. Ele dizia que eu não dava moral a ele não, mas eu fui lá só na casa dele, comi uma tapioca com queijo. Com coco eu não comi não. Aí, ó, a viatura dele, o cabecinha de macaco. Conheci ele lá em Juazeiro, lá puxando umas frutas malucas. Graças a Deus, Deus abençoe, comprou esse carrinho aí, tá na luta, né, Heraldo? Tá na luta aí devagarzinho. Correndo, é isso aí. Aí batalhando aí também. Botou esse baúzinho aí e arrochando. E o Fordão tá aí. Estamos chegando aqui no Recife pra poder descarregar e caçar alguma coisa, né? Mandei botar 200 conto de óleo aí. Depois que trocou o tanque, botou umas emendas na mangueira ali. Ele tá dando uma entradinha de alta, tô com medo de. Botei mais um óleo e o cara não sabe se é entrada de ar, mas eu tenho quase certeza que é a entrada de ar, que botou a emenda na mangueira. Aí deve estar puxando o ar, né? E ele não tava assim. Aí quando chegar em casa eu vou mandar trocar a mangueira, botar a mangueira inteira. É não, seu Heraldo? Positivo. Quer RA do Sabirila? Boneco, mas não tem problema não. Nós bombeia ali, ele vai. Tem que ir, né? Ele vai, com pressão. E a pois. Valeu. Bora lá. Chegar no Recife pra descarregar. Pra mim ainda falta 172 km. Daqui a pouco a gente chega. O dia já amanheceu e o couro vai comendo. Então é isso aí, rapaziada. Beleza. Já despedi do meu amigo Heraldo ali. Ele foi descarregar o carro lá no Ceasa. Se eu não tô enganado e não me falha a memória, aqui é Abreu e Lima. Tá dando 100 km aqui pra João Pessoa, pra onde eu vou descarregar.
Agora são 6h20 da manhã, tá um pouquinho de trânsito, mas tudo dentro do normal, tá fluindo, né? A galera toda indo trabalhar aí. E aqui é a BR-101, né? A BR-101 passa aqui por dentro da cidade. Por isso que o trânsito é assim também, porque passa muito carro pequeno, a galera indo trabalhar, em comércio e tal. Mas é isso aí. Tá um pouco acelerando ali em busca do... Chegar no primeiro cliente, eu já vou ligar já. Fazer meu check-in pra ir vendo as cargas enquanto descarrega, né? Enquanto descarrega, eu já vou caçando uma carga, como diz o outro. Mas vamos nessa, vamos nessa. Rapaziada, beleza? Estamos aqui em João Pessoa. A carga já tá no chão aí, ó. Já tá no chão. E vamos atrás de entregar o complementozinho ali agora. Complemento aqui que é com essa loja aqui, né? Loja de peça XCMG, uma loja de essas máquinas pesadas aí, ó. E o Fordão tá ali, graças a Deus. O complemento tá ali que entrou de São Paulo. Vamos entregar e vamos carregar já pra Fortaleza.